Bom dia, meus amores, bom dia. Gente, finalizei mais uma noite de trabalho, né? Graças a Deus. Agora eu vou pra casa, olha esse sol lindo. Era bom a praia agora. Casa mesmo. Na minha folga eu vou. Viu? Vou pra casa, que Deus me proteja, né? E vocês, dormiram bem essa noite? Sonharam com os anjinhos? Tiveram um sono bom? Que você tenha um bom dia, tá? Que esse dia seja abençoado na sua vida. Não só esse dia, mas todos os dias. Viu? Partiu. Casa, cama, mesa e banho. Gente, chegar em casa eu vou capotar, viu? Porque essa noite não foi puxado, mas tô com muito sono, né? Viu? Estou aqui pensando se eu vou pro centro pegar os funcionários ou se eu vou daqui mesmo para Bicu. Eu acho muito mais rápido eu ir pro centro pegar os funcionários e ir para casa, porque daqui vou para Bicu ainda esperar, né, o Alvorada, que é uma beleza. Tô em dúvida o que é que eu faço. Eu acho que eu vou pro centro mesmo, melhor. Né? Eu acho que eu vou pro centro, é mais rápido. Eu acho. Muito mais rápido. Cabe 10. Porque o tempo que eu passo esperando um Papicu, eu chego lá e pego Cidade dos Funcionários. É bem rapidinho. Vai dar certo. Partiu. Gente, hoje vamos fazer uma city tour pelo centro, tá? Vamos aqui no Dragão do Mar, viu? Ó, dá uma voltinha no Dragão do Mar de arte e cultura. É o meu trajeto. Eu vou pra casa pegar o Cidade dos Funcionários, vai ser meu trajeto, tá bom? Então vamos por aqui pra gente conhecer um pouco, tá? Partiu. Corre. Como é o caminho de casa para pegar um ônibus, então eu vou mostrar um pouco para vocês. Mas eu acho que até é fechado. E tá mesmo fechado. Oxi. Oi. É bonão, né? Aí é. Valeu. Melhor guardar, né? Gente, esse espaço aqui, ó, é o Dragão do Mar, certo? Sempre quando tem show desses cantores regional daqui, né? Aqui tinha muito show do menino, do Jorge Vecilo, né? Era aqui nesse espaço aqui, ó. Nessa. Quando eu morava aqui no centro, eu ficava lá em cima ali, ó, pra assistir o show dele. Era muito legal. O palco era ali, onde tá aquela árvore acolá, né? Ficava lotado. Gente, porque tá fechado, não posso nem entrar pra mostrar pra vocês, né? Mas esse espaço aqui é muito legal, ó. Aqui, final de semana, fica cheio de gente brincando, criança, né? Tem pra criança, brincadeira pra criança. Gente, essa subida aqui, ó, mata qualquer um, sabia? Pense na subidinha cruel. Ah, Maria, pra descer é uma maravilha, né? Agora pra subir, querido. Iê, iê. Gente, quando eu morava aqui no centro, esse era o meu trajeto todo dia. Eu vinha a pé pra casa às vezes. Ó, aqui é a entrada do Dragão do Mar, ó. Aqui é a entrada, gente. Tá fechado. Que pena! Que pena! Que pena, amor! Essa daqui, povo, ó, é a famosa Mansueto Tabosa, né? É a rua que era cheio de loja, de confecção, roupa, sapato. Aí veio a pandemia, né, gente? Aí, ó, estragou foi tudo, né? Tá ali, ó, Monsenhor Tabosa o nome. Tá aí, ó, essa aqui é Monsenhor Tabosa. Aí descendo pra lá é o Dragão do Mar. Aqui é o Dragão do Mar, ó, de arte e cultura. Muito legal mesmo. Segue viagem.
Exatamente, essa é a rua, 25 de Março, aqui no centro. Eu morei nessa rua durante 2 anos, né? Logo ali na frente, a casa que eu morava, que era um prédiozinho, né? Fechado. Muito boa essa rua. Só era ruim mesmo final de semana, que era um silêncio, né? Muito silencioso. Mas na semana, como é no centro, é assim, direto, movimentado, muito carro passando. Tava nessa rua aqui, ó. Aqui, né? Aí eu desci logo aqui na frente. Quando eu desci, era um domingo. Era um domingo, sabe? Quando eu desci, o cara veio me roubar. Ele veio querer me roubar. Gente, tá aí o prédio que eu morava, ó. Esse prédiozinho aqui do Portão Preto, com uma cerâmicazinha laranjada, morei aqui. Na verdade, eu morei aqui embaixo, né? Eu morei aqui embaixo. Aí o amigo morava aqui em cima do outro lado. Aqui tem um colégio, né? Que é Colégio Imaculada Conceição. E aqui era muito bom de se morar, sabe? Muito bom mesmo. Só era um pouco esquisito, mas era muito bom, viu? Aí esse aqui era o meu trajeto, né? Descia do ônibus aqui na frente. Eu descia bem ali na frente, ó. Gente, um domingo. Sem ninguém na rua. Desci do ônibus, tinha um marginalzinho, né? De querer me roubar. Menino, foi um atraque, viu? De nele um Kung Fu Panda, meu amor. Foi uma briga esse rapaz, viu? Foi uma briga mesmo. Ele pegou uma pedra pra tacar em mim, eu saí correndo. Aí quando ele jogou a pedra, desci bem aqui, ó. Quando desci aqui, né? Ele tava bem na esquina, ele veio, né? Até aí, que hora é, né? Tal hora. Aí ele lançou o assalto, né? Sabe, na sugesta, com a mão assim, ó. Aí eu, como é, menino, pera ainda. Ele pegou uma pedra, tacou no meu braço, né? Aí quando deu fé, eu fui pra cima dele. E na hora que a gente no chão, se atracando no chão, e o povo, se brigando. Gente, foi uma putada esse dia, viu? Peguei esse pivete, meti a porrada. Meti a porrada mesmo, e queria me roubar, olha. Não, leva não, viu? Aqui pega nada. Gente, eu vou passar, sabe aonde agora? Lá no na Igreja da Sé, pra vocês verem, viu? Conhecer um pouquinho, tá bom? Já se fala, viu? Beijo.